Em nome de Sua Excelência, o Presidente da República, dou por iniciada a sessão. Aos 15 dias do mês de fevereiro de 2023, compareceu perante Sua Excelência o Presidente da República, Professor Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, o Excelentíssimo Senhor Gonçalo Pereira Fernandes Caldeira Rodrigues, a fim de tomar posse do cargo de Secretário de Estado da Agricultura, para o qual foi nomeado por decreto do Presidente da República número 21A/2023 de hoje, publicado no Diário da República, primeira série, primeiro suplemento ao número 33/2023 da mesma data. Eu, abaixo assinado, afirmo solenemente pela minha honra cumprir com lealdade as funções que me foram confiadas. Tendo prestado a declaração de compromisso de honra e assinado o respectivo auto, por Sua Excelência o Presidente da República lhe foi conferida a posse do referido cargo. Em firmeza do que se lavrou a presente auto, que depois de lida em voz alta vai ser assinado por Sua Excelência o Presidente da República e que eu, Ana Cristina Batista, Secretária-Geral da Presidência da República, fiz escrever e subscrevo. Em nome de Sua Excelência o Presidente da República, declaro encerrada a sessão.